É bonito o cachorro, que aqui Você faz um dia, passa 2 dias. é o dragão, ó. Às vezes eu caminho, eu tava caminhando, todo dia eu tava caminhando, mas É bom, né, é caminhar? bom, viu? É bom. Aí, Deixa o bichinho beber o leite, Gai. Aí quando deu Olha, tá Você quer levar o cachorro pra você? deu preguiça de tomar. Imagina no resultado do cachorro? Porque lá em casa, É, cara? igual a casa. Você quer levar o cachorro? Cada criança pra gente cuidar. Hein? Isso aqui foi um presente que me deram, ó. Aí. Deixa o bichinho, Gael, deixa. Pra beber mais ligeiro. A bebê leite vai o cachorro, Gaelzinho?